Nossa, que zona. Eu vou dormir. Boa noite. Boa noite. Omar, posso dormir no seu quarto? Pode. Gosto do André. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tá quente. Gostei muito da conversa de ontem, viu? Foi muito importante pra mim. O que que foi? Sentindo uma idiota. Por quê? Bom dia. Bom dia. Dormi muito mal ontem. Alguém viu o fósforo aí? O
Eu acho que hoje é meu último dia. O quê? Você vai embora? Uhum. Eu contei a grana e... falta muito pouco. Que bom. E o que, que você vai fazer? Isso aí. Mudar daqui, eu vou... viajar. É bom, né? Tipo... novos ares. Eu fico feliz por você. Eu sei. Tá amargo. Eu vou tomar banho que eu tô nojento.